Bom dia, pessoal do canal Plantas da Banda. Hoje eu vou mostrar para vocês outro hobby, que é gostar de fogão a lenha. Hoje eu vou fazer um franguinho no fogão a lenha, um franguinho frito. Pessoal, olha a minha panelinha preta. Ó, a minha panela preta, a minha chaleira preta, o meu forno. Ó, esse é meu forno, meu forno a lenha, onde eu faço minhas pizzas, meus bolos, o que eu quiser, posso usar aqui, ó. Ele vem lá do interior, onde nós também tínhamos fogão a lenha, então eu também tenho. Pessoal, olha a minha comidinha de hoje. Macarrão com molho e frango frito no fogão a lenha. Tá bom, pessoal?
Thank you.